Olá, muito boa tarde, mais uma tarde de RS em Pauta, mais uma tarde aqui na RS Rádio, a rádio web dos gaúchos, que é mantida pelo Sindifisco RS, do Sindicato dos Auditores Fiscais da Receita Estadual do Rio Grande do Sul. Sejam muito bem-vindos ao nosso programa nessa tarde de hoje, já cumprimentando os nossos ouvintes assíduos, como sempre, a Elismar Tavares da Silva. Boa tarde, Elismar, obrigado pela companhia. Alberto Reis Azevedo, meu pai. Obrigado, pai. Ainda no Chima. É, meu pai, olha, se tiver alguém que tome mais chimarrão do que ele, eu desconheço. É um chimarreiro oficial. E já trazendo aqui para nossa tela, o querido companheiro Lack. Tudo bom, Lack? Como é que vamos? Tem bastante novidade no cenário político aí, né, Lack? Bastante notícia. Tem sim. Boa tarde, ouvintes. Boa tarde, Christian. Olha, Christian, para quem gosta de futebol, tá muito bom. E eu vou explicar por quê. Ainda estamos no fim, já temos Centrão 2, Bolsonaro 0. É o Centrão fazendo golaço em cima do Bolsonaro. Porque o Centrão exigiu a saída do Pazuello da saúde. E ganhou a saída do Pazuello da saúde. Exigiu a cabeça do ministro Ernesto Araújo, das Relações Exteriores, e ele acabou de pedir a demissão. Então, recém estamos no final do primeiro tempo, o Centrão fazendo um jogo de abafa em cima do adversário, que é o Bolsonaro, para quem gosta de futebol, é essa a analogia, né? E estamos com 2 a 0, mas alguma coisa me diz que esse jogo termina 3 a 0, porque eu acho que tem mais um ministro na linha de tiro aí que agora o Centrão vai comer. Vai comer o Ricardo Salles lá do meio ambiente. Ele está prontinho, prontinho, Da está no. boiada. Da boiada, ele já está no espeto ali, está sendo marinado. Depois do Ernesto Araújo vem o Salles agora. Então, a gente comenta isso mais tarde, Cristian, mas por enquanto 2 a 0 para o Centrão. E eu não torço para um nem torço para outro, mas eu posso dizer que eu estou contente. Sim. É, tá dando um pouquinho de delay aqui para mim, Lack, mas deu para acompanhar todo o raciocínio. É o seguinte, né, Lack, até comentar sobre isso, tem uma matéria muito boa na ZH Digital, né? Saiu hoje pela manhã, acho que foi hoje, ou ontem, acho que foi hoje. Antes ainda da saída do Ernesto, mas naquela matéria é bem relatado, assim, vários nomes de empresários grandes do Brasil aí, né, de vários setores, que estão fazendo reuniões quase que semanais com os líderes do Congresso, né? O Arthur Lira, o Rodrigo Pacheco e também outros deputados, né? Eles fazem essas reuniões. Mas São Paulo é muito interessante, recomendo a leitura da matéria. Um pouquinho de dificuldade com a internet. Eu não sei se eu acho que é a minha internet que está um pouco ruim hoje, Lack. Assim, essa matéria, Cristian, ela é uma matéria produzida pelo jornal Estado de São Paulo, Estadão, os jornais Ah, é verdade. gaúchos, jornais de todo o Brasil assinam as agências Folha de São Paulo, Globo, Estadão, né? Essa matéria foi produzida lá pelo Estadão e ela faz um resumo de toda a pressão que esses empresários e o Centrão estão fazendo junto ao Bolsonaro, dizendo o seguinte: bom, se nós vamos ficar contigo até a eleição do ano que vem, e se tu vai ficar fazendo essa esculhambação aí, nós vamos ficar com 300 mortes, 300 mil mortes, mais de 300, hoje 312 mil, no nosso colo não vai dar. O Centrão tem deputados federais, tem deputados que vão concorrer, tem o Senado, tem quem vai concorrer ao governo, aos governos, né? E o Centrão não vai morrer abraçado no Bolsonaro. Então eles deram o ultimato: ou tu muda, ou as coisas vão ficar muito difíceis. Bolsonaro, como não é louco, sabe disso, ele resiste, faz aquele joguinho de cena para os bastidores e para a turma dele, mas ao fim e ao cabo ele sabe que ele não vai poder levar as coisas mais como estão. Então ele resiste, faz um chororô, vai nas redes sociais, diz tudo aquilo que ele combinou com o Congresso, mas ao frigir dos ovos ele aceita a pressão e o Congresso acaba vencendo. A impressão que fica, Cristian, é que nós poderíamos estar bem melhores no país se o Centrão quisesse.
O Centrão está demonstrando força, o Congresso está demonstrando força, e poderia estar bem melhor o país. Nós poderíamos não ter a metade das mortes que nós temos no país se o Centrão, se o Congresso usasse a força que tem. O problema é que eles não querem usar, né? Porque eles estão aliados com os grandes empresários, com a elite financeira do país, e eu acho que nós vamos debater isso na nossa entrevista de hoje. E eles não querem, eles querem dar uma melhorada, porque eles não vão morrer abraçado e deixar o Bolsonaro depositar no colo deles mais de 300 mil mortes, ou 400 mil, que nós vamos chegar em um mês e meio, nós estamos em 400 mil mortes. O Centrão quer uma solução para isso. Infelizmente. Infelizmente, né, Lac? Tivemos uma notícia triste hoje, né, que faleceu mais um colega nosso, auditor fiscal, o Tito von Saltiel, com quem eu trabalhei em 2010, trabalhei alguns meses com ele, numa sala, na mesma sala. A gente lamenta muito, né? Lamenta bastante. Ele que é irmão de outro colega também, que é o Anor von Saltiel. O Tito foi mais uma vítima de Covid, né? Infelizmente, a gente tem visto muitos colegas falecerem. Quase que todos os dias temos um colega falecendo de Covid. A coisa está realmente descontrolada. Reflexo de tudo isso, né, Lac? Reflexo de tudo isso. Uma tristeza, tem gente que não acha que a Covid que ela é verdadeira, tem gente que acha que é coisa dos chineses, que é falso. E aí, não me refiro ao colega, evidente, é uma tristeza esse colega. Né? Mas uma grande maioria das pessoas, hoje eu lia no jornal Folha de São Paulo, que os hospitais de São Paulo estão relatando que muitos dos que estão na UTI passando mal antes de serem entubados relatam que se arrependeram por serem, acreditarem que isso era falso, que era uma mentirinha, que era vírus chinês e essa bobageira toda aí, né? Aí é tarde para muita gente, né? Mas é uma tristeza. Muitos colegas estão falecendo, sim. Sim, é uma tristeza, e o próprio Ernesto Araújo era um dos que apoiava essa tese, né, de que a China teria fabricado a pandemia. Mas, enfim, esse não é o assunto de hoje. Eu quero cumprimentar aqui também a Madalena Portobello, a Erismar dizendo que está falhando. Realmente, deu uma falhada boa quando eu estava há alguns minutos, né? Mas vamos seguir o baile aqui, gente. Temos muito o que conversar hoje com o professor Marcos Orione, que vai falar sobre perspectivas para os direitos sociais no Brasil, né, em vista de todo esse contexto que nós estamos vivendo. É um contexto... Olha, eu não tenho notícia de um contexto tão caótico em nossa história brasileira quanto este. Talvez lá, muito antigamente, mas faz muito tempo que nós... Porque o contexto que eu digo aqui é um contexto que foi, na verdade, intensificado pela pandemia. Nós já víamos num contexto caótico em termos de polarização política, tivemos um impeachment no meio do caminho, e muitas mudanças na Constituição Federal, muitas mudanças, uma agenda de reformismo que a gente... Muitas vezes a gente traz aqui, discute essas reformas que estão sendo propostas. Então, é um período bastante conturbado da nossa história brasileira. Nada melhor que um professor gabaritado, qualificado da USP para nos ajudar nesse dia a dia. É o Marcos Orione, nosso professor. Boa tarde, professor Marcos. Tudo bem? Boa tarde, Christian. Boa tarde, Lac. Tudo bom com vocês? Tudo bem, professor. Tudo bem, sim. Dentro do possível nessa situação, né? Tem isso, né? Todos, assim, numa situação única, como disse o Christian, na história do país. Eu acho que isso nós nunca vivemos mesmo. Pelo menos que da minha presença nessa vida, nunca tinha visto nada desse jeito. Com certeza. Eu quero pedir para os ouvintes aqui que estão chegando, estão subindo aqui nossa audiência, para ir curtindo, né? Aquele pedido de sempre, de todos os dias, que para nós é muito importante, para vocês é só um cliquezinho aí, curtir no joinha, que vai nos ajudar muito no Facebook e no YouTube, e também se inscrever no nosso canal no YouTube, é só clicar no botão inscrever-se, e no Facebook é clicar em curtir a fanpage. O professor Orione, que ele é mestre doutor em livre docência pela USP, onde ele atua no Departamento de Direito do Trabalho e da Seguridade Social, da Faculdade de Direito
da Universidade de São Paulo. Professor, vamos já para a primeira indagação. O que estaria relacionado com esse nosso título que estamos trazendo aqui? Perspectivas para os direitos sociais. As perspectivas são boas ou são ruins, em vista de todo esse cenário conturbado? São péssimas. Queria estar com notícias melhores, mas são péssimas. Sabe, Christian, a gente, na verdade, para entender o momento em que nós estamos, a gente tem que fazer uma recuperação de fatos, né? Quando, da Constituição de 88 para cá. Porque é a primeira vez na história do país que um sistema de segurança social é talhado numa Constituição com uma elaboração bastante sofisticada. Mas de 88 para cá, e o direito do trabalho também foi bastante prestigiado, então saúde, previdência e assistência estavam muito prestigiados quando foi feita a Constituição de 88. No entanto, o mundo naquele instante era um mundo que estava migrando para algumas opções neoliberais e menos de proteção social. E o Brasil não pôde sequer viver uma arquitetura de Estado de bem-estar social que estava posta na Constituição de 88, porque, subsequentemente, nos governos... Eu vou falar por governo, que é mais fácil para a gente chegar até aqui, no governo Bolsonaro. Os governos que vieram, subsequentemente, a gente pega o governo Fernando Henrique, os governos do Lula, o governo Dilma e assim por diante, cada um deles foi dando uma contribuição aqui e acolá para desmontar uma rede de proteção social, especialmente para os trabalhadores, tanto da iniciativa pública quanto da iniciativa privada. Talvez o instante mais feliz dos direitos sociais tenha sido o primeiro governo Lula, onde houve uma intensificação do Bolsa Família, da proteção do Bolsa Família e assim por diante. Mas, de uma forma geral, o que a gente percebe é que tanto na matéria previdenciária quanto na matéria de direito do trabalho e também na matéria de saúde, a gente teve uma derrocada substancial dos direitos sociais. Aí chega no governo Temer, aí já vem a punhalada mesmo, porque no governo Temer houve uma reforma trabalhista que foi uma reforma devastadora do direito do trabalho, né? Com a criação de situações precárias, trabalhos intermitentes, trabalhos on demand, essa coisa toda que está existindo hoje em dia dos aplicativos, houve uma adequação da CLT a essas realidades. E no governo Bolsonaro o serviço foi completado, né? Completou o serviço, porque veio a reforma da Previdência Social. E aí, a reforma da Previdência Social, junto com a reforma do direito do trabalho do Temer, elas decretaram um rumo de fim de direitos sociais que essa gente desejava. Então, nós chegamos na pandemia muito fragilizados na proteção social. Especialmente se você for verificar hoje quais são os mais atingidos pela Covid, né, que são as camadas mais pobres da população, estão completamente desprotegidos, seja na área do direito do trabalho, seja na área do direito previdenciário, seja na área do direito assistencial, seja na área da saúde. Um discurso muito potente contra o SUS, né? Nós temos percebido isso também, e agora uma reforma para a administração pública que é terrível, que é uma proposta de emenda da Constituição número 32 e uma emenda constitucional de número 109, que foi aprovada recentemente e que congela por muitos anos os custos com os serviços públicos, o que vai trazer nefastas consequências na vida da população brasileira. Então, o nosso quadro é um quadro dantesco. Então, é um quadro que vem sendo trazido de forma dantesca, Christian e Lack. Basicamente, assim, para nós iniciarmos esse quadro. Depois, se você quiser, eu aprofundo quais foram as medidas do Bolsonaro durante a Covid, quais são as suas consequências e como isso é no mundo, né? Porque a gente tem que olhar o mundo também para entender o que está acontecendo. Mas, basicamente, a gente chega no momento da Covid com um quadro de bastante deterioração dos direitos sociais e não está parando, né? O mais grave é isso, porque as propostas têm ido do governo nesse último ano. São propostas terríveis. Perfeito, professor. O cenário bem desenhado aí, rapidamente, né? Foi muito breve, mas muito completo. Dando boa tarde aqui para a Júlia Araújo, para o Vicente Busatti também, que estão chegando.
Depois eu vou passar para o Lá, que quer fazer uma pergunta, mas também vou fazer uma agora. Quais seriam as motivações, né, para esse movimento anti-estado de bem-estar social que foi, como o senhor disse, arquitetado na Constituição Federal? Quais seriam as motivações para esse reformismo que está vindo aí? Se você for fazer uma análise a partir da legislação, e claro, colocá-la num plano da política, você percebe claramente que no final dos anos 70, 79 e o início dos anos 80, já os Estados Unidos e a Europa, com Thatcher e Reagan, já viam fazendo um movimento muito intenso no sentido de desmantelar a proteção social muito mínima que já existia nos Estados Unidos, que sempre foi muito mínima a proteção social nos Estados Unidos, mas uma proteção social que era intensa na Inglaterra e na Europa como um todo também foi sendo desmantelada. Então, se você hoje em dia vai a países como a Alemanha, por exemplo, eles se autoproclamam liberais sociais. Eu nunca imaginei que alguém pudesse ser um liberal social, mercado junto com proteção social. Mas eles conseguiram fazer alguma coisa mais ou menos desse jeito. Agora, de um modo geral, o caminhar foi um caminhar para uma saga liberal, né? Liberalizante. E isso vai sendo incutido, inclusive, na cabeça da classe trabalhadora no dia a dia, que começa a achar que o Estado não presta, o Estado não tem serventia, que é melhor deixar tudo para a iniciativa privada. E agora a gente está vendo o que está acontecendo, seja aqui, seja nos Estados Unidos, por exemplo, né? Estados Unidos também, antes da vacinação, tem um quadro perverso de matança decorrente exatamente de ser um país sem nenhuma proteção social, um país que se vangloria porque deixa tudo na iniciativa privada. Você destrói o privado para dizer que, com a sua destruição, o melhor é o público. Aí, perdão, destrói o público para dizer que o melhor é o privado, né? Então, é um processo de destruição do público para fazer o privado entrar nessa jogada. E num país como o nosso, né, um país notório por questões de corrupção e tudo mais, é um problema muito sério, porque a corrupção não é de um lado só, né? Ela não vem só do Estado, ela vem de uma relação de Estado, há quem corrompe e quem é corrompido. Então, a relação é sempre pensada a partir do Estado como aquele centro de corrupção, né? Quando, na verdade, existe o corruptor, e o corruptor está na iniciativa privada, né? E é para isso que nós vamos ver as coisas descambarem. Então, o quadro, porque os direitos sociais tendem a diminuir, é porque houve uma escolha equivocada no mundo pela liberalização total. Basicamente isso. Sim, professor. Professor, o mundo do trabalho agora, em março, quase abril de 2021, foi totalmente alterado, não apenas pelo desmantelamento, como o senhor elencou, desmantelamento social e de direitos constitucionais, mas também pelas tecnologias, né? E como é que o senhor visualiza o futuro desse mundo do trabalho e do direito tentando proteger? Porque o professor Ricardo Antunes, até, que eu acho que é seu colega, né, ele criou o termo precariado, né, que é a precarização do proletariado, que nem existe mais, né? Nós estamos vendo aí a desindustrialização ao largo, né, a largos passos no país. Como é que o senhor vê esse mundo do trabalho no futuro? Eu, recentemente, convidado por uma editora bastante conhecida na área trabalhista, eu escrevi um texto em que eu falo da subsunção hiperreal do trabalho ao capital, que basicamente é o seguinte: se você pegar lá o começo do capitalismo, bem no início do capitalismo, havia uma necessidade de o capital subsumir o trabalho, de colocar o trabalho à sua disposição, como se fosse algo menor que o integrava. À medida em que você vão existindo as revoluções tecnológicas, você pega a revolução industrial, vai aumentando a complexidade da questão do trabalho, inclusive a tecnologia vai aumentando a divisão social do trabalho. E cada vez mais que há uma repartição dessas técnicas, desses saberes da classe trabalhadora, o capital se apresenta como aquele que vai agrupar, que vai aglutinar todo esse saber segundo a sua maneira de fazer. Então ele passa a ser o gestor do trabalho, isso já na Revolução Industrial.
É claro que à medida em que você vai, o trabalhador vai perdendo o domínio do processo técnico, e esse domínio do processo técnico vai ficando na mão do capitalista, o trabalhador começa a se distanciar da dinâmica do que é o trabalho como um todo. E dentro dessa perspectiva, o que o capitalista se apresenta? Ele se apresenta como um grande salvador. Então, assim, o capital, com os seus aplicativos agora, com a sua inteligência artificial, ele que seria o grande dominador de todo esse processo do trabalho. E o trabalho passa a ser um item muito irrisório, muito pequenininho nisso tudo. Quando, na verdade, o que cria valor no mundo é o trabalho. Sem trabalho, quais são as indústrias que vão andar, quais são os prédios que vão andar? Nós estamos aqui, isso é trabalho. Para existir essa tecnologia andando, é trabalho. Então, assim, mas na verdade, ao subsumir o trabalho, o capital se coloca como o grande centro dessa jogada, e o trabalho fica como se fosse uma coisa menor. Dentro dessa perspectiva, é claro que cada vez mais nós vamos ver com as tecnologias, com esse tipo de sofisticação por meio de aplicativos e tudo mais, o domínio do capital em relação ao trabalho. Ou seja, se o trabalhador, ele mesmo, não assumir as rédeas do processo produtivo como um todo, ele vai estar cada vez mais capturado por essas redes de internet, de inteligência artificial, internet das coisas. O trabalhador vai estar cada vez mais capturado por isso. Então, dentro dessa perspectiva, a nossa captura não será só uma captura no trabalho. Ela será uma captura totalizante da vida. Você veja que nós estamos aqui, né, ainda que rendidos pelo Covid, mas nós estamos fazendo o nosso trabalho dentro do nosso espaço privado. Ou seja, o nosso espaço privado está sendo dominado pela dinâmica do trabalho. Então, você percebe que cada vez mais a lógica do trabalho, ela, desse tipo de dominação do capital em relação ao trabalho, ela está governando tudo, né? Governa a vida das pessoas. O motoqueiro que está no meio da rua tentando passar um ou outro para poder chegar com a pizza na sua casa, ele está colocando em risco não só ele, como várias pessoas. Isso está trazendo implicações em políticas de saúde, em políticas de transporte. Então, cada vez mais, você não pode ver isso fora de uma integração. E se a classe trabalhadora não se tomar conta de tudo, essa subsunção, que foi formal, pois virou real, e agora é hiperreal, ou seja, ela toma conta de todos os espaços da nossa vida, essa subsunção vai nos levar a um estágio de barbárie. E as pessoas, é a on-demandização, para usar uma neologia, da vida. Tudo é on-demand. Assim, agora é que eu preciso. A gente acha bom, você liga ali a Netflix, a internet, não sei o que lá, você assiste a hora que você quer, mas isso no mundo do trabalho é feroz. É feroz. Lá, que eu não sei se eu te respondi, mas eu acho que a resposta é cada vez menos direitos de proteção social, porque cada vez mais é on-demand. Então, cada vez mais é trabalho a gotinha, conta-gotas, e assim, vai ser mais ou menos isso, né, que vai acontecer no mundo. Se a classe trabalhadora não resistir e não dominar o processo como um todo, ela vai se subsumir completamente ao capital, inclusive a vida dos trabalhadores e das trabalhadoras. Sim, o senhor respondeu, sim. E acho que uma das possibilidades quem deu foi o presidente americano Biden, que essa semana conclamou os trabalhadores americanos, numa surpreendente manifestação, a se filiarem aos sindicatos, né? Que hoje, no Brasil, não acho que quase, a não ser sindicatos servidores, os outros sindicatos estão aniquilados todos, praticamente, né? Sim, estão. Mas, sabe lá, que eu acho que a gente precisa de entender que talvez, mais do que a organização institucionalizada, seja por sindicatos, seja aquelas institucionalizações que existem nos conselhos, que são conselhos estatais e tudo mais, a classe trabalhadora tem que tomar pé dos serviços públicos. Ela tem que ser a gerenciadora dos serviços de educação, dos serviços de saúde e assim por diante, cada um na sua localidade específica e fora da institucionalização. Se ela não fizer isso, eu acho que ela terá sérios problemas, porque os sindicatos, realmente, no Brasil, eles têm dificuldades tanto de avançar e alguns deles até de se colocar como de proteção dos trabalhadores, né? A gente tem que ser muito crítico em relação a que tipo de sindicato a gente quer, né? Mas existem alguns sindicatos que não são como o dos fiscais, alguns que não são tão comprometidos, e que isso é grave. Então, assim, a gente tem que pensar, mais do que na institucionalização, numa classe trabalhadora que se organize
na mobilização pelos serviços públicos. Pelo menos eu acho isso mais eficaz. Talvez para os Estados Unidos, para a realidade deles, os sindicatos ainda sejam uma solução. Para nós, os sindicatos também, mas não apenas. Também, mas não apenas. Perfeito. Professor, sabe que nessa pandemia me parece que ficou muito claro essa questão da que o senhor fala aí, né, da oposição capitalista, porque quando a gente falou tantas vezes, né, que a única forma de se combater a pandemia e quando não tivesse a vacinação em massa, era as pessoas ficarem, isso causou um rebuliço na classe empresarial, causou um rebuliço entre os capitalistas. E aí eles foram para a rua exigir que não parassem. E como estão exigindo agora, quando teve a bandeira preta aqui no Rio Grande do Sul, se exigiu muito, tiveram manifestações, carreatas, exigindo que não parassem. E quem é que estava fazendo essas carreatas? Organizando, né? Eram os capitalistas. Por quê? Justamente como o senhor colocou, o que move o mundo é o trabalho. Se o trabalho para, para tudo, né? Então, a grande preocupação do capitalismo é manter os trabalhadores trabalhando, né? De preferência, a um baixíssimo custo. É o que eles mais procuram. E aí, o que me impressiona é que teve muito trabalhador que fez essas manifestações, né? Dizendo, não, realmente, eu preciso... Como se não houvesse outra solução. É, eu preciso trabalhar e o governador Leite não está deixando. Ou seja, não se cogita que, talvez, com um auxílio emergencial de qualidade e montante suficiente, pudesse ficar em casa sem trabalhar. Parece que a única solução para o trabalhador brasileiro é realmente é trabalhar. Não se cogitou um auxílio emergencial como tivemos em outros países. Mas eu quero dar boa tarde aqui para o Clóvis Azevedo, família em peso aqui. Minha família atua lá, que ó, Carla Kern aqui também, não sei se é tua parente. Ela está fazendo uma pergunta aqui para o professor. É, seria a afirmativa da mais-valia cada vez mais na realidade? Sem dúvida, Carla, sem dúvida nenhuma, porque na realidade é o seguinte, se você e aí juntando com a colocação do Christian, se você pega esse modo de produção, como se produz a vida diária, né? Porque é isso que move o mundo, né? Materialmente, como nós produzimos a vida diária. E isso é que move a história. Então, nesse processo de modificação histórica, hoje em dia, o capitalismo é o único modo de produção em que você vende a força de trabalho num contrato específico de compra e venda dessa força de trabalho. Se você pegar lá feudalismo, se você pegar lá escravismo colonial, nada disso existia. Era sempre violência direta sobre o produtor, sobre quem fazia, quem trabalhava. Aqui não. Aqui você não tem violência direta. E aqui você tem que ter uma forma de colocar as coisas como se nós fôssemos livres e iguais para alcançarmos os nossos desejos finais, sempre com o mérito no meio. Então, o que se coloca aqui? Se coloca uma ideologia muito profunda. Por isso, como disse o Christian, é muito fácil de entender trabalhadores que, no final, estarão lá pedindo o seu trabalho. Porque se a força de trabalho não circular, e ele tem que acreditar que aquele é o elemento de liberdade dele, e é o elemento dele conseguir alcançar propriedades. Então, assim, e é mesmo, facticamente, é isso que acontece. Então, existe uma grande quantidade de ideologia, que é uma ideologia que nos convoca sempre, nos interpela, nos coloca sempre no dia a dia a vender e comprar a força de trabalho. Então, todos nós somos interpelados, interpelamos o outro, aquele que está do nosso outro lado, a outra, e nós quase que o convocamos também a vender a sua força de trabalho. Então, em alguma medida, esse é um sistema de replicação dessa dinâmica. E nessa dinâmica replicada, você tem, sim, uma intensificação da possibilidade de um aumento do valor. Porque a ideia do trabalho, sempre produzir riquezas, isso é da essência da história humana. O negócio é que ela deixa um excedente quando se trabalha, há um excedente. E quem quer se apropriar desse excedente ganha valores pela expropriação. Então, no capitalismo, há uma intensificação desse valor ganhado e com concentração de renda. Então, quando você fala, por exemplo, em auxílio emergencial, o cara fala, isso é coisa de vagabundo, isso é coisa de gente que não quer trabalhar, não sei o que lá. Não, o cara tem que alcançar pelos seus próprios méritos. Imagina, no meio de uma pandemia,
A pessoa que vai trabalhar perdendo, chegando a perder até 70% do seu salário, de 30% a 70%, porque até o final do ano passado nós tínhamos uma medida provisória que foi convertida em lei, que era a base dessa recuperação, que era o sacrifício do trabalhador. Havia um pedaço que seria sacrifício da empresa, outro pedaço do governo e outro trabalhador. Se você for fazer a mensuração dos pedaços de cada um, a empresa não perde, porque depois ela beneficia-se com várias outras magias e truques fiscais, como vocês melhor do que eu sabem. O governo perdeu muito pouco por conta do que ele bancou com o seguro-desemprego, aquilo que teria perdido o trabalhador, que é irrisório o que ele banca. E o trabalhador é o que perde mais. Perde mais. Se você fizer a comparação, por exemplo, com os países da Europa, a perda da classe trabalhadora em relação à classe trabalhadora europeia é significativa, é muito maior da periferia do capitalismo. E aí, quando você fala, vamos fazer auxílio emergencial, aí era R$600, agora nós passamos para essa miséria que veio no decreto aqui de deixa eu ver aqui o valor aqui, ó, 150, 250, R$375, dependendo da família, e houve uma diminuição de 45 milhões de pessoas atingidas para 22 milhões. Então, assim, você quase cortou pela metade o benefício que estava sendo feito. Como? Diminuindo e dificultando, dando mais medidas para que a pessoa pudesse alcançar. Aí você fala assim, poxa, por que a gente não para de comprar e vender a força de trabalho e vai para uma defesa generalizada de um auxílio dessa natureza, que na Europa, quando é pequeno, é de 600 euros, que é R$3.000, se a gente for multiplicar por 5, eu estou pegando a moeda na minha cabeça aqui, nem sei se é mais esse valor, mas, assim, um auxílio emergencial de R$3.000, não é? Não, mas as pessoas, não, todo mundo vai querer ficar preguiçoso, vai querer trabalhar, por quê? Porque isso faz parte da ideologia. E esse é o grande lance do capitalismo para aumentar a extração de mais valor. Uma ideologia constante que nós fazemos com os nossos filhos. Quando a gente fala, não, ele não pode ser artista, ele tem que ser médico. Você não sabe a quantidade de bobagem que você está jogando nesse instante para o mundo. Você está jogando muita bobagem para o mundo. Um filho infeliz é o mínimo que você vai ter na sua vida. É o mínimo. É duro ter um filho infeliz. Outras coisas virão juntos. Então, a gente tem que tomar muito cuidado que a gente replica essa ideologia, né? E o próprio presidente, né, professor, várias vezes, né, ele colocava como se fosse uma questão de vida ou morte trabalhar, né? As pessoas precisam sobreviver, as pessoas precisam ganhar seu sustento, as pessoas querem trabalhar, precisam trabalhar para poder sobreviver. Mas aí tirava totalmente o foco do auxílio emergencial, que era a solução que só a União poderia dar, né? E ainda jogou isso algumas vezes para os estados que paguem seus auxílios emergenciais. Só que os estados não emitem moeda, os estados não podem se endividar. Então, o único que tinha uma margem para fazer um auxílio emergencial era justamente a União. E isso o presidente falava, ele deixava de lado e falava só da questão do trabalho. Tipo, se a pessoa não trabalhar, se não tiver condições para trabalhar, ela vai morrer. Basicamente era isso. Dessa forma que ele colocava, e muita gente comprou esse discurso, esquecendo da questão do auxílio emergencial. Lac. Professor, isso que o senhor está dizendo da visão que está sendo passada para a sociedade, é tão claro que, quando nós temos uma tragédia no Brasil de um deslizamento de terra ou alguma enchente, o que é feito é a liberação do fundo de garantia da pessoa. O Estado não vai ajudar. Né? O Estado não vai. Na época do Lula, foi liberado um empréstimo para as pessoas que tinham, acho que no Rio de Janeiro, deslizamento de terra. Ou seja, ajuda nenhuma do Estado. Você vai se endividar para se ajudar. O máximo que eu vou fazer é obrigar o banco a abrir uma linha de crédito para ti. E agora o que vai ser feito é a antecipação do 13º para os aposentados. O que já é do aposentado, mas ajuda para a sociedade, não vem nada. Não é assim, professor? Sim, sim. É basicamente isso, mas é porque está dentro de uma dinâmica específica, de um mundo que ele é construído, ele é forjado nessa dinâmica de comprar e vender a força de trabalho. Então, assim, sempre quando você... E é só lembrar alguns presidentes que chamavam de vagabundos os aposentados. De toda essa liturgia de um cargo em que joga nas pessoas a culpa pela derrota social, pela má gestão
de uma sociedade. Então, cada uma das pessoas é sempre colocada como um mau empreendedor, ou como, ah, você não deu certo, você é fraquinho, você falha, você não está fazendo direitinho. Olha para o lado aí, pega uma história isolada de uma pessoa mais pobre, e ela venceu na vida, e aí coloca aquilo para todo mundo, aí todo mundo, nossa, mas ó, tá vendo? Você é imprestável, a empregada doméstica virou juíza, e você aí não consegue nem pagar a sua conta no dia a dia, ou então o outro que pega um... É claro que eu não estou aqui incentivando condutas desonestas, mas cada vez que você tem uma atitude, que é uma atitude que é para premiar essas coisas andando do jeito que elas estão, você é aplaudido, né? Então, assim, e cada vez que você falha, e parece que a falha é só sua, né? Não é assim da pandemia, não é o fato de que na pandemia as pessoas estão mais fragilizadas, que morrem pessoas do lado delas, pessoas próximas, e elas no dia seguinte têm que voltar aqui para ficar falando diante da câmera. Então, assim, não, parece que é como se fosse, é tudo igual, né? Eles chamam de novo normal, né? É igual quando eles querem vender alguma coisa que é ruim, eles chamam de novo direito de trabalho, nova previdência, novo normal, botou novo na frente, filho, desconfia, porque esse tal de novo normal é claramente o normal antigo, só que com venda mais sacrificada da força de trabalho. Então, isso é basicamente isso, mas põe um novo na frente, é marketing. Isso tudo tem um apelo de marqueteiro que a gente não, né, que a gente fica refém dessa gente. Perfeito, professor. E mais uma demonstração, né, dos capitalistas aí em cena, né, seria justamente essa carta que foi enviada ao Bolsonaro há poucos dias atrás, com empresários, grandes empresários que assinaram, e toda essa pressão que a gente comentou no início do programa, que o grande empresariado do Brasil, banqueiro, enfim, os grandes mesmo do Brasil, estão fazendo aí em cima dos congressistas, principalmente dos presidentes das duas casas legislativas. Essa pressão, ela sempre existiu? Ela é responsável? Ela tem alguma relação com essa derrocada dos direitos sociais que a gente tem visto desde a Constituição Federal? Existe aquele argumento, né, que para os defensores, né, da derrocada do Estado de bem-estar social brasileiro, de que a Constituição é muito pesada, é muito cara, é difícil para o Estado manter tantos direitos sociais previstos, e aí, por conseguinte, teria que reduzir o papel do Estado, né, nessa situação. Isso tem relação com o contexto econômico que a gente vive, com as relações dentro do poder econômico, junto com o poder político? Como é que funciona mais ou menos isso? Eu vou dividir em duas partes a sua pergunta, e aí eu vou começar por trás para ir para pela última para ir para frente. Primeiro é o seguinte, essa coisa dos custos dos direitos sociais. Né? Direitos sociais é custoso, é muito oneroso, dinheiro não dá em árvore, não aparece dinheiro, como é que vai ficar dando saúde, como é que vai dando previdência, onde aparece dinheiro para isso e tudo mais. Então, são os direitos sociais, que aí só estava na Constituição, pesou demais. Com coisa que os direitos individuais, aqueles que nos dão as garantias individuais, não custassem nada. Olha, dá um exemplo. Se você quer assegurar a sua propriedade privada, você precisa da polícia. Polícia custa. Então, assim, a segurança da propriedade privada, ela tem uma arquitetura de Estado para que ela exista. Ou vai ser assim, todo mundo do dia para a noite a respeitar a propriedade privada do outro. Se você quer votar, que não é um direito social, mas é um direito político, então eu falei de direitos individuais, agora estou falando de direitos políticos, né? Você precisa de toda uma estrutura para votação. Você acha que botar essas urnas eletrônicas pelo país inteiro não custa nada? Não custa nada. Então, porque só os direitos sociais são caros? Isso tem um autor chamado Karl Sustain, que ele fala isso. Os direitos sociais são caros, sim, mas o preço deles, ele não é revertido em valores imediatos, porque ele reverte para a tal da democracia burguesa. Agora, assim como eles são caros, os demais direitos também são caros. Então, não há direito barato. Não há direito barato. Isso não existe. Isso não existe. Em qualquer das dimensões, o direito é caro. Essa é a primeira parte. A segunda parte é, já que os direitos são, em geral, caros, quais são os direitos, né, que essas pessoas ou esses estratos políticos vão lutar por eles?
Né? E aí você vê uma luta de movimentos sociais, de sindicatos e tudo mais, por direitos sociais. E uma outra, por esses estratos mais da economia, da elite e tudo mais, mas da classe dominante, melhor dizendo, por direitos de propriedade. Então, cada um vai lutar pelo custo que é dar tudo isso. O duro é chamar isso de direito, porque, na verdade, isso é reprodução da vida material. Reprodução da vida material, seja saúde, seja votar, seja, reprodução da vida material dentro dessa dinâmica é sempre caro. Mas numa perspectiva de embate entre classes, né, a classe trabalhadora fica lutando sempre por direitos sociais, o que é ruim, porque, na verdade, a classe trabalhadora, ao lutar só por direitos, ela luta por aquilo que está no âmbito da disputa da burguesia, porque o que foi talhado como direitos, o que está na institucionalidade, então a greve é de trabalhadores, o direito de greve é alguma coisa cheia de limites, vem da burguesia. Então, sempre que a classe trabalhadora cria alguma coisa que é manifestação da vida material, aquilo vira direito. E quando vira direito, os caras nadam de braçada, porque eles estão falando a linguagem deles da política. E a linguagem deles, se você for percorrer o processo histórico brasileiro, o início dos nossos direitos sociais lá no final dos anos 30, início dos anos 40, Getúlio, com Oliveira Viana, você tem uma construção que havia um embate entre duas frações da classe dominante brasileira. Existia uma classe dominante brasileira que tinha, entre outros, Rui Barbosa, que queria mais, menos Estado e menos presença de Estado. Agora, já imaginou você recém-saído da escravidão e vindo para uma compra e venda da força de trabalho, se daria para fazer isso sem o Estado? Não dava. Então, venceu, àquela altura, uma fração da classe dominante que entendia que teria que ter um Estado. E teve um Estado muito autoritário presente, que concedeu muitos direitos sociais, mas era autoritário. Isso existiu durante muitos anos no Brasil. Até a Constituição de 88 tem muito desse legado. Depois de 88, os anos 90 e 2000, você vai começar a quebrar isso. Então, existe uma outra fração da classe dominante que começa a ganhar espaço, que é aquela mais liberal, menos Estado. Ela sempre existiu, ela sempre desconstruiu o Estado brasileiro. Isso mesmo antes de 88, nos anos 70, na nossa ditadura, havia ensaios liberais e atuações altamente intensas do liberalismo. Então, o Brasil sempre foi um Estado social mal arranjado e com muita pressão de liberais. Então, nós nunca tivemos um Estado de bem-estar social, porque os liberais entenderam que o Estado era necessário para se construir o capitalismo, mas era dispensável para quando o capitalismo tivesse que intensificar o seu processo de mais valor. Então, hoje em dia, nós estamos num momento em que zero direitos humanos, zero... Enfim, nós estamos num instante de uma burguesia que escolheu mais liberalismo, com muito menos Estado, muito menos direitos humanos. Essa fração ganhou entre eles e está no poder. Está no poder. Então, não vem com essa história de que é atrasado. Não é atrasado. É um capitalismo que escolheu ser mais selvagem. É isso que nós estamos vivendo hoje. Há quem diga, né, professor, que as concessões feitas aí por estado de bem-estar social, não só no Brasil, mas também no mundo, né, no mundo ocidental, tenham sido consequência justamente da atuação do socialismo da União Soviética, né? O medo de que aquilo avançasse para o resto do mundo, né, e foram se fazendo concessões para a classe trabalhadora, e autores que falam sobre isso. Mas o Lac tem uma pergunta aí para o senhor. Sim, professor, o senhor que frequenta a academia e debate com outros colegas essa situação de perda de direitos, o senhor acredita que nós, como sociedade, o ano que vem temos eleição e temos novos embates entre os liberais que dominam totalmente a mídia, né? O senhor acredita que seja possível a classe trabalhadora ter alguma visão mais clara do que é o processo da civilização? Eu conheço muitos amigos jornalistas, sou jornalista, que acham que a Previdência, eles são mais jovens, né, do que eu, não estavam perto da aposentadoria. Isso é bobagem gastar esse dinheiro, todo mês eu sou descontado com a Previdência, é uma asneira. Quando eu chegar lá, eu vejo o que é que eu faço. Né?
O senhor acredita que é possível a sociedade brasileira retornar a um debate mais civilizado e socialmente responsável? Olha, o quadro que nos apresenta, do jeito que ele está hoje, assim, a gente fica bastante desiludido em relação a essa possibilidade. Até porque as pessoas acabam sendo conduzidas a virarem pequenos empreendedores. É como se todo mundo fosse um pequeno capitalista, né? É como se o mundo fosse cheio de capitalista e não existisse empregado. Então, todo mundo se vê meio empreendendo, né? Porque você tem um bico aqui, outro ali, sai correndo, não sei o que lá. Aí você fala, não, eu vou juntar um pouco de dinheiro, no final eu vou ter a minha proteção social. Mas eles se descuidam do fato de que, por exemplo, só usar esse seu exemplo, previdência social não é só aposentadoria. É proteção em momentos de doença, por exemplo, que você não tem como continuar usando a sua força de trabalho. Então, assim, são outras coisas. Tem momentos de invalidez, tem momentos... Tem várias outras contingências que são acobertadas, né? A pensão da sua esposa e assim por diante. Então, na verdade, quando você... Olha essa visão imediatista, ela é muito típica dessa perspectiva de ideologia jurídica que eu falei para vocês, de uma ideologia que diz que a gente tem que viver hoje e buscar acumular para o futuro, sem pensar que, na verdade, agora mais com a pandemia, né, nós estamos muito mais infensos à possibilidade de perder o nosso trabalho num desemprego, numa doença, que são eventos cobertos, contingências cobertas pela Previdência Social. Então, a pessoa pensa a Previdência Social de uma forma muito diminuída no seu conceito. Isso também faz parte daquela coisa constante de ser isto o que é apresentado para a população diariamente. Então, nesse instante, se a gente fosse ver o quadro como ele está, ele é um quadro que empurra todas as pessoas a se entenderem mesmo como pequenos capitalistas. E como se fossem pequenos capitalistas, eles estão brigando contra os trabalhadores. Quando, na verdade, eles são trabalhadores, só que estão... não gosto muito dessa expressão, mas eu vou usá-la, travestidos de empresariadinho básico. É um empresariado básico, só que o cara não vive 5 anos. Você tem levantamentos que uma pequena empresa média de vida no Brasil é 5 anos. Então o cara fica 5 anos ali como capitalista, se achando capitalista, dizendo mal dos direitos, não sei o que lá e tudo mais, e no outro dia ele vai estar lá na fila do seguro-desemprego. Então, assim... só que isso sempre é tomado muito individualmente, né? Então, a gente precisava mais de um esforço coletivo para a compreensão desse fenômeno de maneira mais integrada. Eu acho que talvez a gente esteja vivendo esse momento muito traumático na vida da humanidade, né? E não é só aqui, mas no exterior também a gente tem exemplos desse trauma. Talvez esse trauma seja um trauma que possa levar a classe trabalhadora a se considerar como tal e perceber que ela não é colaboradora do capital, ela não é o capital, ela está subsumida, a tal ponto subsumida, que o sujeito se acha um pequeno empreendedor. Esse é o nível máximo da subsunção do trabalho ao capital, quando, na verdade, ele é um trabalhador qualquer, né? Só que ele tem sempre a ilusão de que ele vai ficar rico no dia seguinte. Ei, tem ilusão danada. Temos algumas perguntas e comentários aqui, professor. O Vicente diz o seguinte, o brasileiro acredita mais no jogo do bicho do que no Estado. Ou seja, teria uma certa incredulidade do brasileiro com relação ou falta de confiança no Estado, né? E aí tem uma pergunta bem legal do Jorge Ritter de Abreu. Pois é. Dado um desemprego crescente agravado pela Covid, há perspectiva para um ressurgimento do estado de bem-estar social? O que o senhor acha, professor? Eu sempre vejo essas questões. Jorge, obrigado pela pergunta. Uma ótima pergunta, diga-se de passagem. Eu tenho uma perspectiva de leitura da história que é a partir dessas determinações históricas bem específicas. Então, assim, uma determinação histórica em que se deu o advento do estado de bem-estar social, né, que foi ali, intensificando a sua grande glória ali em meados do século XX, né, entre o início e meados do século XX, existiam condições históricas muito específicas, o que chamam de determinações históricas, que eu não sei se elas conseguem mais se reproduzir.
Quando eu converso muito com professores europeus que são mais progressistas, porque tem aqueles que não são, que são bem liberais, a maior parte, inclusive, eles acreditam muito no estado de bem-estar social. São meio que viúvas ou viúvos do estado de bem-estar social. Eles sempre acham que isso vai melhorar e vai dar mais estado de bem-estar social por lá. E eles estão percebendo que cada vez mais esse mesmo drama que a gente vive, guardadas as proporções, é claro, também está atingindo a Europa. Então, a Europa hoje não tem condições de você ver a Europa e pensar em estado de bem-estar social como você pensava nos anos 50, nos anos 40, nos anos 30. Não tem mais possibilidade. E dificilmente no Brasil, que nunca teve condições ou determinações, mediações históricas que fossem conducentes à ideia do estado de bem-estar social, nós sempre tivemos um estado de bem-estar social manco, deficiente, amputado, né? Sempre foi, faltou alguma coisa nesse bem-estar social. O Brasil não teve essa condição, dificilmente ele terá condições de determinações históricas específicas para reproduzir o que a Europa fez em meados do século XX. Então, pensando em determinações históricas, eu acho muito difícil um ressurgimento do estado de bem-estar social. Eu acho que possa existir uma intensificação de direitos sociais num Estado liberal, que é o que a Europa vive. A Europa tem um Estado cada vez mais liberal, os países, cada um com a sua peculiaridade, Alemanha, França, Espanha, cada um com a sua peculiaridade, mas são países que tendem mais à liberalização ultimamente com proteções sociais pontuais, no direito do trabalho, no direito previdenciário, no direito à saúde. E lá eles têm uma coisa que, mesmo sendo mais liberais, eles não perdem, que é talvez uma herança desse estado de bem-estar social como foi montado, que é a leitura orgânica do trabalho para efeitos de captura pelo capital. Eles são muito bons nisso. Que é, na verdade, o seguinte, eles não pensam, por exemplo, previdência, assistência, saúde e desemprego, mercado de trabalho, isolados. Eles colocam eles sempre juntos e pensam isso também com políticas de transporte, políticas de educação, de saúde e assim por diante. Então, existe uma concatenação que não existe aqui. Então, nós aqui temos dificuldades históricas sequer para fazer o nosso estado de bem-estar social e muito dificilmente para ressurgir o deles. Pontualmente, pode haver aumentos de direitos sociais. Mas eu não sou viúvo do estado de bem-estar social, não, porque eu acho que ele não tem condições históricas mais para se realizar daquela maneira. Perfeito. Professor, estamos chegando, infelizmente, ao final do nosso programa, mas eu quero colocar uma última pergunta aqui da Carla Kern, que é: qual o efeito do corte para a estatística do IBGE na sua visão nos próximos anos, caso não ocorra o próximo censo, que já está defasado, principalmente agora perante a pandemia? Mas se eu entendi a pergunta, Carla, posso ter não entendido, mas se eu entendi a pergunta, talvez seja para efeitos previdenciários de aumento de idade, se qualquer coisa me corrija. Hoje nós temos 65, já mudado pelo IBGE. A tendência é que nós aposentemos, se for essa a intenção da pergunta, cada vez mais tarde, né? Cada vez mais tarde. Nós vamos ficar trabalhando até muito velhinhos. Você veja a Alemanha, por exemplo, que eu tenho citado muito, porque a gente tem um trabalho lá com a Alemanha, uma rede muito... Eles tinham 65 anos, agora é 67 anos na idade mínima para aposentadoria. E aqui, a tendência com essa questão do IBGE para efeitos de idade mínima é que nós fiquemos trabalhando até muito velhos, assim, com muito tempo de trabalho, até uma idade muito avançada, o que é um absurdo, né? O que é um absurdo, especialmente se você pega países da periferia do capitalismo, porque são países que o tempo de serviço que foi mudado, né, abandonado em troca do tempo de contribuição, o tempo de serviço é mais desgastante, né? Nós vivemos condições, especialmente as pessoas de camadas mais pobres, condições de trabalho muito nefastas e muito deletérias, né? E a gente viu, por exemplo, na emenda constitucional que fez a reforma da Previdência, 103, quase que o fim da aposentadoria especial, né, das condições de trabalho especiais. A gente está assistindo a uma verdadeira desmonte do trabalhador, da classe trabalhadora. E eu acho que isso do IBGE, foi isso que eu entendi, tem esse sentido. Agora, eu gosto da pergunta
só para encerrar, se eu não alcancei, depois você pode intervir aí que eu acerto a pergunta, mas é, que essa questão desses entes de estatística, né, que seriam muito importantes para a realização de políticas públicas. Nós estamos vivendo um momento muito sério, muito grave, né? O IBGE ainda está conseguindo manter-se íntegro em relação aos seus índices, mas nós agora temos medidores de carteiras assinadas, como saiu recentemente, que falseiam completamente o mercado de trabalho carteira assinada, porque usam índices que não colocam, por exemplo, os temporários, colocam os temporários como sendo o índice para aumento de carteiras assinadas. E eu tenho muito medo do que está acontecendo em relação a esses medidores, essas entidades medidoras. Um dia eu tive que fazer uma entrevista para uma rádio também, uma outra rádio, sobre trabalho escravo, e estão acabando com as estatísticas de trabalho escravo. Então, assim, a gente tem um problema muito sério que está acontecendo, e isso é importante para políticas sociais, para a realização das políticas públicas de direitos sociais. Isso que foi colocado pelo IBGE, não, por enquanto não vejo problema não, porque é uma consequência, infelizmente, da reforma da Previdência. Agora, de uma maneira geral, a gente tem que tomar muito cuidado com o que está acontecendo com os índices que estão sendo divulgados no Brasil. O governo tem se especializado em destruir os mecanismos de controle do Estado por dentro, né? Ele está desmontando lá, né? Desmontando concursos, desmontando qualificação e tentou agora desmontar o cadastro de mortos pela Covid, né? Uhum. Tentou criar um cadastro paralelo onde caía de 2.000 para 5 mortes. São coisas assim assustadoras. A gente viu isso em São Paulo também, né? Essa tentativa. Assim, não dá, porque, na verdade, esses índices medidores, eles são importantes para a realização das políticas públicas, né? E isso eu não estou nem falando de só processos revolucionários, falando do básico mesmo, que é garantia de políticas públicas que sejam decentes, né? Basicamente isso. Professor Marcos Orione, se eu conseguir finalizar por causa da minha internet que está indo e vindo, queria lhe agradecer muito pela sua participação aqui, pela sua disponibilidade, né, e acessibilidade de conversar conosco sobre um tema tão importante que muitas vezes fica escondido, digamos assim, não vem à tona, né, mas é o tema central dos tempos que vivemos. Muito obrigado aí, uma excelente tarde, uma excelente semana também para o senhor. Se quiser fazer um encerramento aí. Eu agradeço, né, que Christian lá, que, porque esses instantes são instantes para a gente divulgar o que está acontecendo, passar o que está acontecendo em mídias mais alternativas, porque as mídias oficiais são uma dificuldade muito grande, às vezes, de se revelar esses fatos todos. Existem bons jornalistas nas mídias oficiais, a gente também não pode... Oficiais que eu estou dizendo são as mais tradicionais, mas, de uma forma geral, a importância de canais como esse, que são canais que dão condições de fazer um trabalho e um levantamento das questões verdadeiramente críticas do Brasil, né? Porque o Brasil precisa realmente, como dizem para ele, ser passado a limpo, mas com muita honestidade de todos os envolvidos, né? Todos nós temos que ter muita honestidade, porque precisamos melhorar esse país, né? Melhorar esse mundo, melhorar esse país. É basicamente isso. E obrigado. Excelente. Muito obrigado, professor. Uma ótima tarde, uma ótima semana. Para vocês também. Muito obrigado. Tchau, tchau. Tchau. Obrigado. E aí, Laki, o que achou da entrevista de hoje? Ah, excelente, Christian. Excelente. Eu acho que nós precisamos, como professor... Terminou. Os quero-quero aqui da frente de casa, acho que gostaram. Ah, eu acho que sim, estou ouvindo os quero-queros aí. Nós precisamos ter um debate sério, profundo, né, com pessoas que tenham informações e visões profundas sobre a nossa situação no Brasil, porque nós chegamos a um estado de incivilidade total no Brasil, total. Agressões pela internet, discussões de parentes, ninguém mais sabe o que é certo, o que é errado. O país precisa voltar a um rumo de crescimento econômico,
precisa de distribuição de renda e precisa valorizar os direitos sociais, como o professor estava falando. É, se não podemos voltar a um estado de bem-estar social, se é que algum dia nós tivemos, como o professor falou, né, nós precisamos ir nessa direção, pelo menos. Precisamos focar lá e ir nessa direção. Vem aí uma eleição, né, Cristian? Quem sabe a gente consegue fazer uma discussão, em vez de discutir a mamadeira e discutir outros temas inúteis e bolsonaristas, a gente consegue discutir alguma coisa realmente importante, que é a vida do nosso povo, a vida do país. É, o pessoal precisa tomar muito cuidado com o que recebe pelo WhatsApp, porque tem muita manipulação no WhatsApp, tem muita fake news, e eu fico impressionado com conhecidos assim, que eu vejo, né, e lamento, fico triste, né, que embarcam assim, sem nenhum critério, não pesquisam fonte, eles vão... eles aceitam. O que chega no WhatsApp é mais aceito do que o que se vê hoje em dia na imprensa. Nós temos aqui várias críticas com relação à grande imprensa, né, lá, que a gente sempre fala, mas pelo menos a grande imprensa tem um mínimo de fiscalização, né, no que propaga, não, tem uma certa responsabilidade. Agora o WhatsApp aceita tudo, redes sociais aceitam tudo, e o pessoal, infelizmente, não tem filtro quando recebe rede social. Quando recebe Sim, eu tenho uma visão, Cristian, rapidamente, que a minha visão é que as pessoas sabem o que estão fazendo. Elas sabem o que é certo e errado, elas sabem o que vai nos atrasar socialmente, elas têm consciência, mas elas acreditam que é isso que deve ser feito, ser destruído e ponto final. Então, é o que nós estamos vendo, né? É o acabar com tudo que está aí. Travou minha conexão, né? Não sei se chegou aí. Mas, gente, Lac, tem algum comentário final aí na área política para nós? Olha, não, só rapidamente, é que o bolsonarismo está acuado, né? É evidente que o bolsonarismo foi atingido em cheio e não contava com a pandemia, né? Como o Trump não contava lá nos Estados Unidos, e ele só perdeu por causa da pandemia, né? As fake news iam reelegê-lo. E é evidente que o bolsonarismo aqui no Brasil está acuado, está com medo, não sabe exatamente o que vai fazer, né? Tanto é que eu li nesse fim de semana que as redes sociais diminuíram até o ponto o apoio ao presidente, que apenas 10% do tráfego de informações apoia o presidente. O restante todo é batendo no governo federal, batendo em Bolsonaro. E com razão, porque nós vamos às 400 mil mortes e não vejo muita coisa acontecendo. Eu acho que veio muito tarde isso, né, Lac? Muito tarde e custou a vida de pessoas queridas para nós. Infelizmente, essa situação toda poderia ter sido muito melhor tratada lá atrás, como fizeram vários países do mundo que resolveram a questão da pandemia, controlaram, né? Resolver 100% é difícil. Mas controlaram e mantiveram em baixo nível o número de óbitos lá no início, lá no primeiro semestre do ano passado. Né? Eu me lembro do caso da Nova Zelândia, por exemplo. Ah, Nova Zelândia é um país muito menor. Mas vamos falar da própria China, que é um país muito maior que o Brasil em termos de população e é um país que, onde começou o vírus, eles controlaram a pandemia lá, que eu já falei aqui, eles controlaram lá por abril do ano passado, um ano a pandemia está controlada na China. Como isso se explica? Não havia vacina na época também. Controlaram pelo engajamento da população e as pessoas ficando em casa. Não foi outra a solução adotada. Infelizmente, aqui a gente resolveu politizar as coisas, ficar brigando sobre quem tem a verdade mais verdadeira. E chegamos ao estado que chegamos. Sim, exatamente. Lá que... as 400 mil mortes. É. Infelizmente. Vamos passar do número de óbitos que a AIDS já causou no Brasil desde a sua origem, há 40 anos atrás. Meus ouvintes queridos, muito obrigado por mais essa companhia de vocês. Lembrando que o Everton volta esta semana. Ele volta, se não me engano, no dia 1º de abril. Volta aqui para
Essa semana, aliás, será mais curta, né? Aproveitando para dizer, nós vamos apenas até a quinta-feira, então o Everton não volta, agora corrigindo o que eu falei, ele não volta no dia 1º, não teremos programa no dia 1º, teremos programa somente até quarta-feira, a partir do dia 1º nós faremos uma pausa, que é um intervalo, né? O feriado de Sexta-feira Santa, começa na tarde de quinta-feira. No dia 20, aliás, no dia 5, o Everton retorna e eu volto a fazer apenas meus comentários de economia toda segunda-feira. Pessoal, até amanhã, um grande abraço para vocês, deixa eu ver o que, que nós vamos ter amanhã aqui, para deixar vocês já com água na boca, como diria Rita Lilac. Agora meu computador travou também, então não vou conseguir ver o que, que nós temos amanhã, infelizmente, mas com certeza será um programa de muita qualidade para vocês aí, que nos acompanhem todos os dias na RS Rádio. Grande abraço e até amanhã, pessoal, 1 da tarde.